Salve galera, beleza? Tranquilidade? Bem-vindos ao canal Matheus ASMR. Eu sou o Matheus ASMR e hoje eu trouxe pra degustar com vocês, pela primeira vez, né? Yakisoba, bolinha de queijo, molho de cheddar sem cheddar, molho de azeitona preta, né? E esse yakisoba e essa bolinha de queijo é do mercado. Hoje eu tava com preguiça, então eu fui lá no mercado, comprei pronto. Só aqueci e trouxe pra degustar com vocês, né? Se inscreva no canal também, né? Não custa nada se inscrever no canal. Deixa o like também, não custa nada. Deixa o like, né? Me segue no Instagram, não custa nada também. Me segue no Instagram, Matheus ASMR. TikTok, Matheus ASMR 21. E do nada, né? E do nada brota um suco. Suco de maracujá natural pra vocês, galera. Vocês gostam de suco de maracujá? Comendo yakisoba. Vamos ver se é bom essa parada aqui.
Agora é o salve da galera, né? Bora pro salve. Já fiquei cheio já. Salve Edu Caputo, tamo junto. Salve Jennifer, é nóis. Salve João Pedro, tamo junto João Pedro. Salve Thaisa, Ricardo, tamo junto. Salve Douglas Garcia, é nóis também, tamo junto. Salve Aline Ferreira da Bahia, salve Bahia, tamo junto Bahia. Salve, Thiago Risadinha. Salve, Thiago Risadinha, nós. Quer salve? Deixa nos comentários que eu mando. Beleza? Chegou até aqui, então deixa o like.
se inscreva no canal, né? E tamo junto, até o próximo vídeo. É nóis. Tamo junto.